Galera, se você procura gift card no melhor preço para PlayStation, Xbox e Nintendo Switch, confere aí a 7 Card, link na descrição. Salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo mostrando aí 5 jogos gratuitos e completos no PlayStation 4. Jogos que deram recentemente aí, né? E também 2 jogos por bug, isso mesmo, até inscrito me mandaram, funcionando tudo certinho, vou mostrar todos os detalhes. E antes de tudo, já deixa sua força de sempre deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito, e ative o sininho para receber todos os vídeos. Sem perda de tempo e sem enrolação, bora lá! E antes de tudo, galera, mostrando aqui, ó, nova patrocinadora do canal Alpine Games. Então, galera, se você quer jogos aí de mídia digital, conhece a Alpine Games, tanto jogos para PlayStation 4, PlayStation 5, que tem bastante coisa boa. Principalmente você que tá querendo comprar o FIFA 23 em pré-venda, galera. Olha só para vocês verem. Mídia digital primária, isso mesmo. Vocês podem comprar aqui, ó, pelo WhatsApp e o preço aqui para vocês verem. PlayStation 5, 128, PlayStation 4 também o mesmo valor, galera. E aqui o total que vocês podem parcelar. Então, não perca tempo, dá para vocês comprarem aí agora. Você que tá querendo jogar FIFA 23, essa é a hora nesse preçaço, velho. Você vai pagar aí preço de banana praticamente. Primeiro, galera, mostrando os jogos recentes aí no PlayStation 4 e você não tá ligado aí 100% nos jogos atuais, né, nos atuais jogos aí que foram entregues gratuitos e para sempre no PlayStation 4, praticamente sem precisar de assinatura, mostrando aí cada um deles. Primeiro aqui, galera, é o Centuries Ace of Ashes, que é um jogo de batalha de dragões multijogadores, né, que é um jogo aí que tinha sido anunciado bastante tempo para ser dado de graça no PlayStation 4 e PlayStation 5, mas foi adiado várias vezes, mas e já estava disponível em outras plataformas, né, tanto Xbox e PC, e agora finalmente disponível para você baixar agora e jogar agora. Então nele você experimente diversos estilos de jogo com 4 classes únicas, cada um com suas próprias capacidades: escudo e desorientação com guarda-vento, rastrear e destruir com saqueador, furtivo e armadilha como espectro, ou apressar a trovejar os seus oponentes como agitador de tempestador. E nesse game, galera, oferece também artigos cosméticos cuidadosamente concedidos para os destacarem na arena. Ganha experiências enquanto joga e desbloqueia peles fantásticas para personalizar o teu dragão e o seu cavaleiro. Então, galera, disponível aí o jogão recente, e esse é o mais recente que foi liberado para todo mundo do PlayStation. Outro aqui é o Daredevil Let It Die, galera. Esse aqui também, né, dado pra, de graça para sempre no PlayStation 4 e PlayStation 5, que é um jogo de ação de sobrevivência em escala real no mesmo mundo de Let It Die, centenas de anos após os eventos desse jogo. O jogador participará do violento programa de TV de sobrevivência Daredevil Jamboree como competidor, e é um programa desumano no qual 16 participantes podem matar um aos outros para tentar sobreviver em uma ilha desabitada e deserta que cresce cada vez mais poluída pelo elemento curioso. Então somente aqueles que podem realmente entreter e capturar os corações da multidão podem reivindicar fama e glória. Esse jogo, galera, também carrega o espírito do mundo violento e retorcido de Daredevil. Jogão aí também recentemente lançado e anunciado e lançado tanto no PlayStation 4 e PlayStation 5, detalhe, para sempre e sem assinatura. E outro, né, Rumbleverse, também, que foi dado recentemente para todo mundo. Rumbleverse, que também já tinha sido anunciado há muito tempo, né, que seria dado de graça. E nele é um jogo de briga de rua royale novinho em folha, onde 40 pessoas caem na pancadaria e qualquer um pode vencer. Tudo isso gratuito, você vai jogar com um boneco de Graptal City, exclusivo, e abrir caminho para a vitória na porrada. Nele você customize seu ou sua combatente com centenas de itens únicos para se destacar na multidão, seja lançado de um canhão e aterrize no meio da rua para sentar o braço. Escolha onde vai pousar, mas cuidado, seja numa esquina ou no alto de um arranha-céu, o bagulho é doido e a pancadaria corre solta. Então, Rumbleverse, um jogo bem legal, quem tá jogando tá gostando demais. Então, mantendo atualizado vocês aqui, os mais recentes jogos que foram dados de graça para sempre aí no PlayStation 4. E falando dos jogos agora por bug, galera, tem 2 jogos aqui que por bug está funcionando ainda. Vou mostrar um outro detalhe aqui que não é para todo mundo, que algumas pessoas estão conseguindo jogar. O primeiro aqui, galera, que todo mundo pode jogar, pode fazer o processo
e resgatar é do Uncharted 4, mostrando novamente aqui, mantendo atualizado, vocês precisam do Uncharted Blu-ray Collection ou do The Lost Legacy. Vocês podem pegar com um amigo também. Vocês não precisam baixar o game, tendo ele na sua biblioteca, como está aqui na imagem. Não tem segredo nenhum, galera. Muito simples mesmo. Vocês vão aí lá embaixo, né, no banner do Uncharted 4, vão em páginas de jogos, depois só baixar o game. Vai estar disponível para todo mundo esse bug, galera. É só ter o Uncharted Nathan Drake Collection. Vocês podem pegar com amigo ou com The Lost Legs. O jogo tem que estar instalado. E abrir lá na última opção Uncharted 4 e simplesmente só resgatar o game como está aqui, beleza? E outro jogo aí, galera, é com FIFA 22 e outros jogos aí da EA Play que está funcionando com algumas pessoas. Não está cobrando, galera. Tinha mostrado os detalhes tudo certinho no outro vídeo e olha só para vocês verem mais um exemplo aqui, ó. Não está cobrando preço. Na hora de finalizar a compra está R$0,00. Mais uma dica muito importante, galera. Não vai aí tentar comprar que se não aparecer R$0,00 antes de você confirmar, é porque não deu certo, beleza? Então, se você adicionar aí no carrinho e não aparecer R$0,00 e R$0,00, porque não deu certo. Agora, se aparecer, é porque bugou para vocês, igual tá aqui na imagem. Algumas pessoas estão dando certo, né? Tanto o FIFA 22, tanto outros jogos da EA Play, como tava no serviço lá de R$6,00, que eu falei para muita gente, né, pegarem e aproveitarem o plano, né, de um mês que tava nesse valor. Então, como vocês estão vendo aqui na imagem, muita gente, além de ter pegado o FIFA 22, está pegando outros jogos por R$0,00. E aqui no Instagram, galera, um dos inscritos aqui, o Snot, me mandou os jogos, né, que conseguiu pegar, né, tem os vídeos dele tudo mostrando aqui. Tem também, ó, olha só para vocês verem, tem também aqui a notinha, né, o cupom fiscal mostrando o valor, né, R$0,00 de outros jogos também. Então, como vocês podem ver, alguns usuários estão conseguindo pegar, sim, né, ainda esses jogos aí por R$0,00, mas uma dica muito importante, na hora de você adicionar o carrinho, se não tiver o valor lá, tiver R$0,00, aí é porque bugou, não vai confirmar sem você ter certeza, beleza? Então é isso, galera, mostrando e atualizando vocês dos jogos grátis e jogos também por bug. Se você gostou aí do vídeo, já deixe sua força de sempre, deixando seu like, se inscreva e ative o sininho para receber todos os vídeos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!